Rotina de imigrante, diretamente aqui no Porto, em Portugal. Tô gravando um vídeo com o celular sem um gimbal. Sem um gimbal, vocês sabem, né? Não tem como, a imagem fica vibrando mesmo. Mais um pouco da minha rotina de imigrante aqui em Portugal, que eu gosto de mostrar em detalhes, doar quem doer, ache bom quem achar, mas eu sempre tô compartilhando um pouco dessa rotina, beleza? Meus amigos, sejam bem-vindos a mais um. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Samuca FZ. Meia-noite 40, 31 de agosto, cara. O celular não quer focar. Pleno último dia de agosto. Correria. Nossa, a correria não para. Desculpa nem se estiver vibrando aí a imagem do celular. Eu tô literalmente correndo. Perdi o metro. Quando você perde o metro, você já sabe, né? Imagina, né? No caso, perdi o metro de meia-noite 20. E agora tô correndo pra mim chegar no trampo. E é porque eu gosto de sair basicamente aí uma hora. Pode ser basicamente uma hora adiantado aí do trampo, no caso. Tô correndo aqui em cima, correndo pra me chegar a tempo. Lembrando, se você é novo no canal, tá vendo esse vídeo pela primeira vez, nos dê a oportunidade de se inscrevendo e ativando as notificações. Instagram samuca.jw. Eu sempre deixo aí o link do Instagram na descrição do vídeo também. Esmaga o dedo no like, deixa aquela curtida no vídeo. Sua curtida aí vai ajudar bastante. O YouTube reconhece que você está gostando também do conteúdo. E compartilha também. O YouTube reconhece que você gosta e ele manda assim para outras pessoas. Ele recomenda assim, no caso, para outras pessoas, no caso o vídeo em si, né? Então é muito importante aí a participação de todos, deixando um comentário e tal, tudo mais no vídeo. Sempre eu tô lendo os comentários positivos, comentários negativos. Tô sempre dando a conferida e sempre desejando um Deus abençoe pra geral, beleza? Tô meio ofegante, porque realmente, literalmente, tô quase que correndo. Olha minhas passadas aí rápidas essa noite aqui no Porto, basicamente. Vou entrar aí no trampo às 1 hora. O cara da moto passando aí. Bastante sinal. Os carros aqui é comum ficar assim, ó, dentro da calçada. Olha uma relíquiazinha aqui. Bem antigo esse carrinho.
Normalmente a galera que tá acompanhando, que tá chegando agora no nosso canal, não imagina que eu já fiz várias lives aqui também durante a noite no porto. Sempre que eu posso, eu tô fazendo algumas lives. Tô devendo esses dias aí, tô alguns dias sem fazer lives à noite pelo azul no porto. À noite a qualidade da imagem não fica muito boa, principalmente fazendo live. Mas eu gosto de fazer. E aí sempre mostrando um pouco aí da realidade de imigrante aqui no porto em Portugal. Gravei alguns vídeos aí da minha rotina de trabalho atualmente. Trabalhando em dois trabalhos em Portugal não é fácil. Tô voltando já de um trabalho que eu tô saindo às 22 horas da noite desse trabalho. E chego em casa, vou basicamente aí almoço, janta e tal, às vezes troco de roupa também, banho e tudo mais. E saio de casa logo, não demoro muito tempo, já saio direto para o que eu tô indo agora durante a madrugada. Agora não sei o dia de amanhã, mas hoje atualmente essa é a nossa rotina aqui no porto, em Portugal. Essa rotina aí de imigrante, que na minha opinião não é fácil, mas também não é impossível, beleza? Sempre que eu posso, eu tô compartilhando aí um pouco dessa rotina com toda a galera. É isso aí. Eu acho muito importante essa interação e tal, tudo mais, com os amigos aí que acompanham o nosso canal. Sempre possível, tô tentando mostrar um pouco mais aí a realidade de imigrante. Puxa vida. E assim, é cansativo, compadre. Não é fácil, não. É isso. Aqui tá na frente, aqui tem uma linha. Na construção da linha rosa do metro, aqui mais à frente. Quem acompanha o canal há mais tempo sabe que sempre que eu tô passando por aqui, essa estrada. Opa! Quase que eu ia tropeçando com o cara ali. Meia-noite 47, tô correndo pra chegar a tempo aí no trampo. E vai dar certo, graças a Deus. Mas passado aqui, já tô suando, tá fazendo frio, mas eu tô com calor agora. E eu segurando aqui o celular, tentando vibrar o menos possível a mão, mas não tem jeito. Tem jeito, rapaziada, é isso mesmo. A rotina de imigrante, diretamente aqui no porto, em Portugal. Tô gravando um vídeo com o celular sem um gimbal. Sem um gimbal, vocês sabem, né? Não tem como, a imagem fica vibrando mesmo. Beleza, tamo junto. Forte abraço a todos vocês que acompanharam esse vídeo até aqui. Mais um pouco da minha rotina de imigrante aqui em Portugal, que eu gosto de mostrar em detalhes, doar quem doer, ache bom quem achar, mas eu sempre tô compartilhando um pouco dessa rotina, beleza? Tamo junto, forte abraço a todos vocês. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amigos, se inscrever e acompanhar e conferir os vídeos anteriores a este no nosso humilde canal. Tamo junto, é nóis e fui, rapaziada.